Então, pessoal do canal Canto no Mato, vou mostrar pra vocês. A gente tá aqui preparando uma fogueira, né? Porque a gente é assim, a gente não comemora no dia certo, mas aí no dia depois, que a gente faz pra gente, as crianças, pra divertir um pouco, né? E a gente não comemora essas coisas assim de igual, tradicional aí, a gente faz um pouco diferente, mas a gente respeita todas as religiões, todas as outras coisas, a gente respeita tudo, cada um, né? Não tem problema nenhum. Então eu vou começar a mostrar para vocês o processo que nós vamos fazer aqui, fazer fogueira, preparação. A gente vai fazer uma diversãozinha, mas é comida, coisas gostosas. A gente vai mostrando para vocês, falou? Bom, gente, aqui ó, já achamos o local de fazer o fogo. O que vai ser a fogueira? Ainda vai buscar as madeiras agora. E vamos pôr aqui, nós vamos fazer do jeito que ela falou, né? Esse aqui faz igual, põe um pau assim, outro assim, outro assim, outro assim. É o fogo no meio, beleza? Vocês vão ver como vai ficar bonito isso aqui. É, aí pessoal do canal Canto no Mato, a gente aproveitou mais os paus secos, porque não pode estar derrubando não, que demora muito para crescer, né? Fazer uma fogueirinha aí. Aproveitamos aí os paus secos, agora nós vamos lá fazer. Pessoal, tudo madeira seca, ó. Estamos aproveitando tudo com consciência para não estar derrubando a árvore, porque a árvore demora muito para crescer. E o mundo que nós estamos vivendo precisa respirar um pouco melhor. É lógico que nós não vamos resolver tudo, mas vamos contribuir o máximo que nós pode. Falou, pessoal? Ó, obrigado, hein? Tchau, não esquece de dar um like. Aqui, ó, já tá filmando. Ele no meio. Olha, Peraí, Kaique, o Kaique falou que vai fazer, ó. O Kaique falou que vai fazer assim no dedo, que é pra não esquentar a cabeça, viu? Ah, não. Mas não é não, é porque eu confundo. Vai a hora do sol bate, Agora já pode descarregar. olha o pau seco, tá vendo? Olha o pau seco. Então, pessoal do canal Canto no Mato, ó, eu falei pra vocês, nós tava lá no mato tirando a madeira seca, como eu mostrei pra vocês, ó lá, tá queimando, tá vendo? Tá queimando lá, as crianças, deixar o like aí, um joinha, fortalecer o canal, que daqui pra frente nós vamos aprendendo, vamos melhorando, pra que esse canal chegue ao mundo inteiro, valeu?
Vai, Enzo. Então, pessoal, aqui é a fogueira. Então, pra festa de hoje, Pedir pro meu pai, pro meu avô, você tem? pedi pro meu pai e meu avô. Então, aqui tá nossa fogueira. Nossa festa tá conosco. E a fogueira tá aqui pra nós estar esquentado. E o joinha que você vai pedir pra Deixa eles? o joinha aí. Deixa o joinha aí. Tchau. Ué, tá bom assim? Então tá bom, valeu pessoal. Aí, ó, eles falou pra vocês não esquecer do like aí, do joinha. Ô, canto do mato, hein?